Enix apresenta. Há 4,6 bilhões de anos, o Sol teve 9 estrelinhas e chamou a terceira de Gaia. Sol. Minha querida Gaia, ouça-me, por favor. De agora em diante, a cada 1 bilhão de anos, você terá filhos chamados Vida. Um deles será capaz de ajudá-la a construir uma nova era. Cada filho deverá resistir a um difícil teste. Você pode achar que isso é muito severo, mas é algo necessário. O teste é uma provação da natureza. A sobrevivência do mais forte. Se ele passar, eu permitirei que seja seu companheiro e entre no paraíso. A História dos Games apresenta EVO. Em busca do paraíso. Olá, meu nome é Gaia. Eu sou aquela que cuida de todas as vidas, inclusive da sua. Você viajará através de vários períodos da história do tempo neste planeta, em uma jornada de mudanças. Mas essa jornada não será fácil, apenas o forte sobreviverá. Este é um teste dado pelo meu pai. E eu espero que você sobreviva a essa provação e me encontre no paraíso. Que será o fim da sua jornada. Bem, chegou a hora. Você deve partir agora. Você já é um peixe. Levarão 3 bilhões de anos para o seu corpo evoluir. Você deve viajar sozinho. Tenha cuidado e boa sorte.